Olá pessoal, bom dia, bem-vindo mais uma vez aqui ao canal Fernando Mototurismo. Hoje vamos falar da chave da BMW 1200 ou 1250, todas que tem painel TFT, pode ser Sport, Premium, Adventure, esses modelos. Só vem essas duas chaves na moto, quando você compra ela, ou nova ou usada, precisa dessas duas chaves. Essa é a chave principal. Chave que tem esse pinozinho, você aperta, ela arma, certo? E tem uma bateria aí dentro. É a chave principal. Ok? E essa é a famosa chave reserva. Chavinha reserva. Pode ser chamada também de chave de bolso ou chave de carteira. Você pode usar no bolso, você pode usar lá dentro da sua carteira. E se utiliza ela mais em uma viagem. Essa aqui você utiliza no seu dia a dia, na cidade, não precisa utilizar essa, deixa em casa guardado essa. Aí quando você vai viajar, aí você leva essa junto. Viajar você leva as duas, que você pode um dia precisar. Então elas têm funcionamento diferente, assim, para poder fazer a ligação na moto. Cada uma trabalha de uma forma. Essa aqui você já sabe como trabalha, você usa ela dia a dia. E essa aqui eu vou passar para você que não sabe ainda como se faz para usar ela. Porque o procedimento é diferente dessa. Tá bom? Então vamos lá ver como a gente faz para utilizar essa chavezinha reserva da BMW. Se um dia você precisar utilizar ela, se porventura perder essa. Porque se você perder essa aqui, é uma nota para tirar outra. É muito dinheiro. Aí você tem essa para lhe salvar. Então vamos ver como a gente usa ela, né? Para tirar a gente do preco. Vamos lá? Vamos lá para a prática. Olha aqui na moto. Então, essa é a chave principal da BMW 1200 e 1250 com painel TFT. Esse modelo de painel aí. Essa é que você usa no dia a dia. Tem uma bateria aqui dentro. Quando ela arreia é fácil de mudar. Muito simples. Então essa é a chave principal. Apertando esse botãozinho aqui, aciona ela. Ela serve para você usar aqui, para tirar esse banco, para usar umas ferramentas que tem embaixo, para tirar esse outro banco, para você aumentar e diminuir a altura dele, fazer uma regulagem, certo? Ela serve também para você botar aqui, para poder travar e destravar, né, o GPS. Muita gente usa o GPS, certo? E ela, uma vez aqui próxima dessa moto, certo, ela habilita, abriu o tanque, habilita, você topa aqui o dedo ao painel, certo, e habilita também travar a moto, né? Todas essas funções aí ela tem. Então vamos ver. Aqui ela tá próxima, né? Ela fica, tem que ficar próxima da moto no seu bolso, no seu pescoço pendurado, no máximo 1 metro, senão ela não ativa. Então apertando o dedinho aqui, ó, tá vendo? Já acendeu o painel. Eu posso fechar ela, viu? E botar no bolso. Botar ela no bolso. Tá no meu bolso a chave. Tá aqui, ó. Tô botando no bolso. Tá bom? Aqui eu posso funcionar a moto, aí, sem problema nenhum. Certo? Porque ela já ativou tudo. Então, a chave tá no meu bolso. Eu posso abrir o tanque. Para abrir o tanque, eu tenho que sempre desligar o painel. Ela não autoriza a abrir o tanque, o painel ligado, não. Então vem o dedinho aqui, ó. Desliguei o painel. A chave tá no meu bolso, aqui bem pertinho. Então, ó, abre-se o tanque da moto. Por quê? Porque a chave tá presente. Tá aqui no meu bolso. Então tá aí, ó. Fechando o tanque da moto. E posso também travar a direção da moto. Você sabe que é só puxar aqui para a esquerda, né?
apertar o dedinho aqui, esperar um segundinho, dois ou três, aí ela trava aí. Aí, ó. Já tá travada a direção da moto. Então, a chave principal, ela faz esses comandos todos. Agora eu vou destravar. Destravei a direção da moto. Certo? Vou ligar o painel. A chave está no meu bolso. Aí, o painel acendeu. Então a chave está presente. Ela está fazendo todas essas funções. Ok? Então você pergunta. Vamos lá. Aí você me pergunta, Fernando. E se eu der um azar, esquecer essa chave no bolso de outra pessoa, essa pessoa levou essa chave, ou esqueci dentro do carro, minha esposa foi embora, levou a chave do carro, ou e se eu perder essa chave? A outra reserva faz essas funções todas? A resposta é sim, faz tudo isso. Esse pedacinho de plástico aqui faz essa função toda. Então vamos lá ver como é que é o procedimento de usar essa chave reserva. Vamos ver o procedimento de utilizar ela. Não é fácil como a outra, é só apertar o dedinho, armar, ela tá próxima e ela fazer não. Certo? Tem um outro caminho para ela habilitar todas aquelas funções. Valeu? Então vamos lá ver qual é o caminho. Olá, gente. Tô eu com a chave reserva aqui. A chave de plástico, a chave de bolso, a chave de carteira. Eu estou simulando que eu perdi a chave principal. Como eu simulei? Fui lá dentro da minha casa e guardei, distanciei a chave principal. Chave principal, se eu tivesse com ela já habilitava tanque, já habilitava a ignição e a trava do guidão, certo? Então vamos ver se a chave reserva fazendo, se aproximando aqui, habilita. Vamos lá, apertar o dedinho. Olha, fica piscando lá essa luzinha, informando que não tem nada habilitado aqui. Que essa chave aqui no momento não habilitou nada. Ela serve para quê? Serve, sim senhor. Sem problema nenhum. Para fazer a trava aqui, certo? Do seu GPS. Ela serve para quê, Fernando? Serve sim, perfeitamente. Ela serve para tirar esse banco. Para você ver as ferramentas. Para tirar esse banco, para fazer ajuste de altura. Perfeitamente. E qual é o momento que ela vai servir para habilitar função de abrir tanque, de ligar o painel e de travar a direção? Simplesmente você vai vir aqui embaixo da sua moto. Minha moto está meio suja porque eu viajei. Embaixo do paralama traseiro. Certo? Tá meio sujo aí. Embaixo do paralama traseiro. Tá vendo esse ressaltinho aqui? Tipo um buraco. Simplesmente você vai encostar ela aí. E ela, encostado ela aí, você vai lá e liga o painel. Ligando o painel, habilita tudo. Certo? Aí você diz, ah, eu posso fazer isso? Pode. Sozinho ou acompanhado. Se tiver uma pessoa para segurar ela, ela tem que permanecer segurada aí até você ativar lá o painel. Depois que ativar, você tira ela. Ah, dá para fazer sozinho? Dá também. Então vamos lá, eu vou fazer sozinho e vocês vão ver como é que faz isso, esse procedimento. Viu? Ela só habilita as funções todas lá em cima, encostando ela aqui, ó. Basta encostar ela aqui, não tem posição não. Cabeça para baixo, cabeça para cima, de um lado, do outro. Encostou ela aí, ela habilita tudo. Então vamos ver esse procedimento, eu fazendo isso sozinho. Então, me der uma pessoa para lhe ajudar, para deixar essa chave lá, no buraquinho lá embaixo. E você vir fazer as funções aqui, certo? Como por exemplo, a moto tá, guidão travado. Eu tô sem a chave principal, certo? Então eu tenho aqui, que vir aqui, encostar ela aqui no buraquinho, ó. E lá com o outro dedo, na ignição, ó. Já destravei a moto. Pô, perdi a chave, a moto tava travada, já destravei a moto. Ok? Vou botar lá de novo. Ó, vem com o dedinho
E para ligar o painel. Liguei o painel, já posso botar a chave no bolso. Ok. Vamos ver o painel dela. Painel dela limpado, já ia. Deixa eu ver se dá para ver melhor assim. Pronto. Painel dela aí já funcionando. Aí, o painel da moto já funcionando. Certo? Vai aparecer essa mensagem. Está dizendo que a chave principal não está presente. Aí, para desativar essa mensagem, você já sabe, né? Se não sabe, é só dar dois toques no joystick. Para lá e para cá, olha. Ó. Um, dois. Mensagem desapareceu. Né? Mensagem desapareceu. Eu não estou com a chave principal. Então, ó, agora eu vou funcionar ela. Minha chave reserva está no bolso. Só vim na partida aí. Tirar essa mensagem aí é só dar dois toques no joystick, um lado e pro outro, ó, pra frente e pra trás. Tá funcionando aí, somente com a chavezinha reserva, com essa chave aqui. Aí eu quero abastecer, para abastecer eu tenho que deletar o painel, deletar a moto e o painel, senão não abre o tanque. Senão não abre o tanque de jeito nenhum. Então venho, deleto a moto aqui, deleto o painel, venho na boca do tanque e ele já abre aí para abastecer. Certo? Então eu faço todas as funções com a chave reserva. Certo? Então, em tudo tem o lado bom e o lado ruim. Qual é o lado bom? É que você saiu do preco, né? Por um motivo ou outro, você não tem a chave principal, você tem a reserva, então você saiu do preco. Você funciona a sua moto, você abre seu tanque e você trava a sua moto e destrava. Essa é a parte maravilhosa. E qual é a parte ruim? Toda vez que você deletar a moto, você tem que fazer esse procedimento de novo. Toda vez que você deletar a moto, esse procedimento. Parou, deletou a moto, esse procedimento. Então, se você fizer uma viagem de 30 dias e na primeira semana você perder a chave principal, o resto você vai ter esse aborrecimento de estar fazendo isso toda hora. Valeu? Espero que tenha ajudado aí a vocês. Um abraço. Iu!